No palco dos improváveis, quem manda é o público. Porque aqui o público faz mesmo parte do espetáculo. Para mim é novidade. A rir do princípio ao fim. Quero um grande aplauso para... Os improváveis. Os improváveis. Estes são os atores que deram a voz às personagens principais do filme A Revolta dos Pelus, na versão portuguesa. São verdadeiros especialistas em comédia de improviso. Saem-se bem os sacanas. Pedro Borges, Telmo Ramalho e Marta Borges. E nós somos... Os Improváveis. Isto hoje está-me a correr mal o dia. Aleluia. They want new material. We can't sell the same thing to the same old crowd forever.